γκολ. Κόρνα. Γκάντα γκολ. Non è cabazzata. Obrigado por virar bola. Vira bola. Olha a goleada, olha. Esse dá. Vamos ver, ele volta muito safado. Grande gol, corra, grande gol. Esse dá, não me levou para mim para fora. Esse tem, grande gol. Não é cabazada. Obrigado por vir a bola. Vira a bola. Olha a goleada, olha. Esse dá. Vamos ver, ele volta muito safado. Esse tem. Vamos ver.